Numa cidade, uma perseguição com um cachorro e uma menina. É a dona desse cachorro, ela se chama Eliane. E ele é o dog, um cachorro muito encrenqueiro. Sem precisa de confusão, a Eliane fica muito brava. Todas as vezes então o dog faz coisas erradas e encrenqueiro. Ele faz coisas erradas e a Eliane sempre paga, muito brava. E um dia ele colocou pimenta no café dela e ela ficou brava e gritou: Eliane, dog!